Major-General Arianan Timur, o seu líder político, Sira, a tua consciência ou a tua situação de segurança era ilaram? Major-General Arianan Timur, colega Irané, apoia a Sorumalu, o presidente da República, Francisco Guterres Luolo, e a Palácio Presidencial dele, quarta-feira, semana né. Sefi Estado-Major FFDTL na Teten, nia preocupa o líder Sira e o Parlamento Nacional na betuir nia ladung e entendimento dia ba discussão programa sétimo governo nebe belemos foi impacto ba situação segurança e rai larang. Situação atual está tendo um ataque preocupante oitua ba ami mudar instituição nebe que toma conta ba segurança, toma conta da lei na ordem, a mim e a preocupação e tua com a nova situação atual e a situação política. Então, toda a companhia Loro Hirak Liba, agora, e a Parlamento Neba, e tinha Nayulun Sira, e tinha Matenik Sira, e tinha Ukunai Sira, discute destino povo na nação minha. Mas bem, Neba, e também o dia em que ela entende mal. Ela entende mal. Ela entende mal o problema. E também o dia em a democracia, sem dúvida, que é a divergência de ideias, divergência de anões ou pensamento. Mas bem, quando se renova com o dia, com a governo, o sétimo governo, o mundo. Quando está com o governo atual, precisa consciência e está timor da economia, e liu vai ter o conhecimento. Sorumutu entre chefe Estado-Major FFDTL ou presidente republicano, o dar sorumutu semanal, ou de informar a situação de segurança e a território tomado. Isaias Fernandes, Tito Líbio, GMN.